E aí, pessoal, tudo bom com vocês? Aqui quem fala é o Hidro, Pedro, que tá falando aqui com vocês. Caraca, velho, olha só esses dragões aqui. Tem um dragão azul, um dragão vermelho, velho. Da hora, hein? Fazia tempo que eu não via dragões nesse jogo. Pessoal, hoje eu vou mostrar pra vocês um pouquinho de como é este jogo, o Last House. Cara, este jogo, nem num PC com 4 GTX 1080 Ti, esse jogo não vai rodar. Sempre aos 60 FPS. Galera, eu vou fazer um pequeno tutorial hoje, tá? Como você, ó, esse cara aqui, meu amigo. Ele que tá me buffando aí, porque os buffs dele é level mais alto, né? Tô gravando. Esse cara aqui me ajudou pra caramba a upar, ele me emprestou armadura e tal. Olha só o naipe do titã dele, velho, comparado com o meu. Pessoal. Com esse. Pessoal, fiz uma live ontem desse jogo, enquanto eu upava pra pegar o level 125. A galera curtiu pra caramba a live, o pessoal ficava até engraçado umas partes. Galera, esse é um pequeno tutorial, eu vou estar ensinando pra vocês como é que vocês vão jogar esse jogo, tá? Vou deixar um link aí na descrição, eu não estou sendo nem pago nem nada, é só porque eu quero que vocês joguem, tá? Deixem nos comentários o seu nome do personagem, a hora que você for jogar, porque aí o meu amigo aqui, ele é administrador desse clã, dessa guild, e a gente vai estar ajudando vocês. Pessoal, tá vendo essas habilidades aqui, ó? Cada uma dessas habilidades aqui, elas servem para alguma coisa. Alguns são buff, que melhora seu poder de ataque, sua defesa, a vida, o HP. E outras são habilidades ativas, né? Que são nocivas ao inimigo. Ou seja, com uma pancada só vai ser muito mais forte. E essas, você precisa de ponto de habilidade, né? Pra... Ó, esse jogo aqui no começo ele dá umas lagadinhas assim mesmo, antes de você ir no lugar, ó. Essas habilidades são bem necessárias para você upar, principalmente as habilidades passivas. Quer ver? Essas aqui, ó, que aumenta, por exemplo, essa daqui aumenta a possibilidade de eu não receber golpes críticos, golpes mais fortes. Essa aqui aumenta meu HP, essa daqui aumenta a velocidade do meu ataque, essa aqui aumenta meus pontos de vida. Isso aqui aumentou em 2000 o tanto de vida que eu tenho. Ou seja, isso me ajudou pra caramba. Vou mostrar aqui pra vocês um outro mapa que eu não mostrei na live. Isso aqui é um deserto. É um jogo em mundo aberto, pessoal. E tem vários mundos, né? Vamos dizer assim. É um RPG, né? Bem grande, por se dizer assim. Aqui é a cidade. A gente já nasce sempre na cidade. Tem horários de bônus, pessoal. A cada 2 horas tem um bônus dungeon. Você ganha 50% a mais XP. Eu vou dar um exemplo pra vocês aqui, ó. Eu estou correndo mais rápido porque o GM me deu um buff de velocidade e um buff de velocidade de ataque. Eu tenho que aproveitar pra upar porque não é toda hora que eu tenho esses buffs. As habilidades que eu falei, por exemplo, essa aqui se chama perturbação, ó. É que esse bicho aqui é level muito baixo, então não vai nem adiantar. Mas, ó, perturbação, além dele provocar dano no inimigo, ele deixa o inimigo stunado, sem poder te atacar. Esse aqui, eu acho que é a minha skill mais forte. Ó, eu vou dar um exemplo aqui pra vocês, ó. Deixa eu bater numa dessas aqui. Que elas vão vir pra cima de mim, ó. Essa habilidade aqui. Ó. Ela mata 5 inimigos, né? Porque elas são level baixo, mas ela tira dano de 5 inimigos que tiver ao meu redor. Essa aqui também é bem forte, é do level 102. Essa daqui é do level 122, ó. Também acerta 5 inimigos que estão à volta. Enfim, esse, ó, o mapa é bem grande, é bem extenso, ó. Eu tô aqui, ó, tá vendo? Eu vou andar um pouquinho pra vocês verem o quão grande é o mapa. Acho que de cavalo eu corro mais rápido. Eu tenho um cavalo aqui que também me dá buff de ataque e defesa. Ó, eu tô andando por aqui, ó. Aqui é uma dungeon, né? Que você aproveita o bônus dungeon, claro. E você ganha um bom XP, uma boa experiência. Jogando lá, matando os bichos. Enfim, pessoal, esse daqui é o mapa, um dos mapas, né? Eu vou dar restart aqui, quer dizer, voltar pro centro. E, pessoal,
Vocês vão precisar entrar num clã pra gente travar o seu XP. Quando você estiver no level 23, eu recomendo level 23, para você pegar esses pontos de habilidade. Cada habilidade que a gente usa, todas essas habilidades aqui, ó, gasta pontos de habilidade. Eu ainda preciso de 150 mil pontos para aprender todas as habilidades. Só que eu não vou aprender todas, ó. Essa aqui, por exemplo, eu não vou aprender. Essa daqui também eu não vou aprender porque é skill ruim. Não adianta, não compensa pegar essas skills. Essa daqui também eu não vou aprender e não vou aprender. Eu me arrependi de ter aprendido essa daqui porque não é necessário. Realmente não precisa dessa habilidade. Mas enfim, né? Isso aí a gente vai. Eu já vou ensinando para vocês algumas skills você realmente não precisa aprender. E aí, pessoal, o que que você vai fazer? Você vai comprar esse mapa de Dratan nesse carinha aqui, ó. Opa, Kendra quer me adicionar aqui? Depois eu quero ver o que que ela vai falar. Nessa Tina Mercader aqui, você vai comprar esse mapa de Dratan. Ao comprar, o quê? Olá. É um servidor espanhol, pessoal, e tem muitos brasileiros aqui também. Tô perguntando se ela tem uma pérola branca level 5, que é uma joia que dá 5% de precisão. Tô pensando também em não usar esses perla. E aí, pessoal, vocês vão vir aqui, clica no mapa de Dratan. Óbvio, vocês têm que estar no mapa de Dratan, não pode estar em outro mapa, tá? O frame rate do jogo caiu para 23 frames, velho. Em alguns locais assim, ó, o jogo cai para 23. Aí, pessoal, vocês vão vir aqui e clica uma vez, ó, na tecla e depois em movimento e sim. Aí você vai começar a se teletransportar pro lugar onde vocês vão pegar esses pontos de habilidade, tá? Isso aí é bem para quem vai começar mesmo a jogar. Tem várias classes do jogo. Eu vou tentar reiniciar ali para mostrar mais uma para vocês. Olha só, começou aqui. Aí aqui, pessoal, o que que vocês vão fazer? Vocês vão matar esses bichos aqui. Cada bicho dá um ponto de habilidade e você tem que pegar 80 mil. Não se preocupe, esses bichos aqui, vocês vão matar com um ataque também. Nossa, meu ataque tá muito rápido, cara. É isso aí, pessoal. Eu vou deixar para fazer gameplays com outros personagens mais pra frente. Eu vou ir fazendo mais vídeos, tá? Espero que vocês tenham gostado. Eu vou upar um pouquinho aqui com vocês. Enquanto eu me despeço de vocês, eu acho que eu chego lá a tempo. Então, pessoal, não se esqueça de deixar o seu like, o link tá aí na descrição, tá? E se vocês entrarem aqui no nosso clã, a gente vai ajudar vocês a pegar esses pontos de SP, né? De ponto de habilidade mais rápido. E também vamos upar vocês. Eu mesmo estou no level 125, o level máximo é 180. Tenho amigos no level 185, no level 172, 182, mais ou menos assim. Os caras já estão até indo pra guerra, né? Guerra do Castelo. E quem ganha a guerra fica dono do castelo. Esse jogo é bem interessante em alguns pontos, tá? Eu consegui refinar o meu set. Um amigo meu refinou, na verdade. Eu dei os itens para ele refinou. E eu tô devendo 70 pedras de refinamento para ele. Só 70. Vou ver se eu pago ele logo. Aproveitar que eu consegui vender uns itens hoje. Ó, eu upo nesses. Nessas harpias aqui, eu deixei até salvo. Esse aqui é o pergaminho da memória. Vocês têm que ter ele, tá? Pergaminho da memória, pergaminho de retorno. Eu prefiro usar o retorno com pet, né? Em lugar com cavalo, montaria. Em lugares que dá para usar, eu uso. Tem alguns lugares que não dão para usar. Ó. Veja aqui a minha defesa e meu ataque, ó. O cavalo level 37 aumenta um pouco o ataque e a defesa, né? E o titã também tem uns buffs. É claro, o titã tem um buff de defesa e de ataque. Vamos ver se ela vai morrer rápido agora que eu tô com. Agora eles vão morrer rápido, ó, fica vendo. Deixa eu usar o meu dragão apoio, que também aumenta meu ataque e defesa. Poções de ataque. Que eu quero upar. Bom, pessoal, então é isso. O vídeo de hoje vai ficando por aqui. Espero muito que vocês tenham gostado, viu, galera? Deixa eu usar aqui um buff de precisão que o Titã tem também. Tem várias classes para jogar, todas as classes são bem iguais, pessoal. Não tem uma classe que é muito inferior à outra. Tem uma classe, por exemplo, o Knight, né, o cavaleiro. Ele tem mais defesa, porém, ele tem menos precisão e menos golpes críticos. Já a Rogue, né, que se chama ladrona aqui, ela tem muito mais precisão, muito mais ataque, ela mata muito rápido, porém, ela tem menos defesa.
Então todas as classes são bem equilibradas. Então é isso, pessoal. Espero que vocês tenham curtido o vídeo, galera. Eu vou ficando por aqui. Galera, era pra ter começado a upar um vídeo hoje de Resident Evil 7. E o vídeo deu apenas 4 GB o tamanho. Pois é, pessoal. Vai ficar pra próxima. Então é isso, pessoal. Espero que vocês tenham gostado. Até o próximo vídeo e valeu. Ó, o perturbação é assim, ó. O bicho fica paradinho lá sem te bater. Aí você pega, regaça eles, ó. Ó, essa daqui é aquela skill que eu falei que era forte, ó. Espero ver vocês no jogo, galera. Até mais. We'll be right back.